Twisted three line. Suas habilidades são inferiores. Os óculos? Você não viverá para ver seu mundo destruído. Sua vida é um fardo. Eu lhe trarei a liberdade. Este é o segundo mais longo. Você não viverá para ver seu mundo destruído. Tropas liberadas. Ha!
Volto antes de perceberem que eu fui. Yeah.
sua. Thank you.
Atualizado.